Opa, mano, estamos aqui com mais um vídeo, pessoal. Novamente, família, cá estamos aqui com mais um Mapa Troll no servidor da família Cré, junto com o Jabuti e o Baixa Memória. Opa! Oi, galera! Opa, família! E galera, deixa eu falar o seguinte: se você gosta do servidor da família, já dá aquele tapão no gostei. Aquele. Bora 15 mil likes nesse vídeo, família. Bora 15 mil likes, que eu Bora! sei que a família Cré consegue. E aqui, ó, primeiro link do servidor é aqui, ó. Só clicar e vem jogar com a gente. Venha, venha, venha. Oba! Bora! Então vai começar aqui a partidinha bolado. E não tem ninguém do meu lado. Ih, Beleza. bolado. Aqui, Deixa eu ver quem tá do aqui. meu lado. Sou eu. Ô, Cauê, então. Ah, não. Ah, não. Já levou o Jabuti! Jabuti? Felipe Neto também. Felipe Neto morreu. O Felipe ainda tava jogando com a gente, velho. Tava ali, ó. Felipe Neto morreu para Jabuti. Véi, Jabuti matou dois, né? Eu posso Caraca, velho. falar. Eu posso falar que eu matei o Felipe Neto. Ai, ai, ai. Cadê? Vambora. Nossa, Opa. eu não acredito que eu perdi assim, velho. O Jabuti é um exímio jogador de. Não, é que assim, eu tenho que falar com você, assim, a gente tá num mapa aqui, né, que é troll. Então, eu tô fazendo jus ao mapa. Ah, você tá sendo trollzão então. É, pô. Só presta atenção. Ah, não acredito que eu perdi, velho. Tô triste. Alô, Spock? Ai! Opa! Calma, calma, tô pensando, Kaká, calma. Aí! Ai! Ai, não alcança, velho! Bem. Calma. Não, pô, tem que matar do meio. Foi. Não, deixa eu. Mano, por que ele tá chegando, velho? Peguei. Ai, não, deixou só uma flecha. Calma, calma, calma. Não me Ca bate, cadê o bem. Cauê? Eu tô Cauê? morto. Já? Quem foi? Jabuti me matou. Aí mesmo, né? Já te matou eu e o Felipinho, né, Tim? Aqui. Vem cá, pô, ó. Aqui, vem Ih, cá, Spock. mano. Ele tá me chamando pro PVP? Deveria. Daqui 30 segundos tem refil. E eu tô na van. Spock, só dá na cabeça. Não! Nossa! Não, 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 Mano, eu tô bugado. Tô vendo? Não, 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 mano, eu buguei, eu coloquei bloco bem na hora, velho. Caraca, que bug! Mano, calma, calma, calma. E o outro ali em cima? Aí, aí. Mano, mano, uou! Aí, encheu os baús! Ai! Ó, vou te matar! Nossa, eu quase morri sozinho! Calma, calma, calma. Mano, ressurgi das cinzas, velho. Igual uma fênix. Igual uma fênix. O cara é do Aqui. meio, pô. Mano, eu tava precisando de. Isso aí, Babubi, agora? Não, ainda tem o Jorginho ali em cima. Já tem o Jorginho. Pô, E eu aí, sou pica Babubi? HD, pô. E aí, Babubi? Não me mata, pô. Pô, eu. Não me mata, pô. Não me mata. Pô, eu tô na vantagem, pô. Se você vier, você vou te bater. Tá na vantagem, vamos ver. Eu tô. Vai, Spock, mata ele. Pera. Ai, Agora mano. só é nós dois. Vem cá, vem. Eu vou. Calma aí, deixa eu Vem. pegar item. E. É um item. Spock, dá pra ganhar, Spock. Vou botar aqui um coisa.
Oxe, eu não posso tapar aqui? Subir de novo. Não. Ah, mano, ele vai subir de novo, véi. Aff, man, babubi, estratégia. V2, ponto. Cadê? Cadê ele? Eu tenho uma estratégia que você nunca pensou. Não! Ai, eu só quero fazer minha estratégia. Ai, teve refil de baú de novo. Corre. Não veio bolinha, mano. Pô, se eu fosse você, eu teria medo, pô. Não vai me matar, pô. Bora. Sai. Mano, olha o que ele tá aprontando, velho. Ai! Como assim? Ah, não, uma Petrol, velho. Ai, vou pra próxima partida. Não creio. Então, moleque, vamos lá. Ai, e já vou te ver, ó, quem tá entre você. Ai, é o Delip, velho. Meu Deus do céu. Ah, nossa, ferrou. Eu vou morrer. Tá certo, Jabuti? Mano! Vou morrer não, parceiro. Ai, morri! Você morreu pro Felipe Neto! Morri, eu posso falar que eu morri pro Felipe Neto. Olha o Felipe Neto, mó felizão lá, mano. Felipe Neto Underline. Cadê o Cauê? Cauê já tá aí. Não! Pô, faleceu. Não! E aí, tá me tirando, hein? Eu já morri. Tô de olho em você, hein? Vou lá. Safado, hein? Olho em VC, hein? É safado isso aí. Felipe. Deixa eu ver. Opa. Mano, ele tá com bolinha de neve e eu não tenho nada pra atacar nele. Nada. Ai. E aí, Cauê? Cauê e Jabuti, qual a estratégia de agora, mano? Mano, eu não sei, man, porque esse mapa é a coisa mais aleatória do mundo. Eu tava mais forte que você naquela lá e eu morri. Olha, eu tô totalmente safe, defendido aqui a Vontes, só que ele tem bolinha de neve. Ih, vai embora. O cara vai acertar a bolinha nele. Olha. Nossa! Meu amigo, vou te falar um negócio. Ai. Taranana. Deu o Cauê lá embaixo? Eu perdi já. Deu um cara com sua skin. Eu morri. Ó, mano, vem lá, gente, falando. Vamos brincar de morrer. Ai, não. Meu amigo. Aqui, ó. Isso daqui que eu vou fazer agora, aprendi com um PVPzero top, mano. Ah, até conheço, véi. Aqui, ó. Ah, moleque. Babo, bico, as opções. Ih, caramba, mas não fui eu, não. Achei que era com o Pedro. Não, foi com você. Você fez a craft table aquele dia. Ô, louco, mano. Dá dica pra galera que gosta do mapa troll aí. Ô, louco, o ovo, mano, tá ligado? Você viu? Eu vi. Peguei. Pera aí. Cadê? Tô de olho. Ah, tá pensando que é o quê? Opa! Ah, moleque! Ô, louco! Já toma! Tem! Ai! Calma. Tem! Eu acho que essa Spock leva, hein? Mas não sei não, hein? Ah, leva! Ó, vai. No! Tinha não, pô? Babubi, acabou, mano. Meu amigo. Meu amigo.
Nossa, o maluco vai... Vai tirar... Meu Deus. Será que ele tem bolinha de neve ainda? Ah, os caras são dois VIP, ó. Nossa! Foi. Ó, eu tô tentando caminhar já, Muti. Ó, ele não tem bolinha de neve. Pode confiar no que eu tô falando. Ai, não! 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 Logo bugou. Não! Tristeza. Turn around. Everybody on a mini chon chon. Mas família, eu vou ficar com esse vídeo por aqui. Olha quem tá aqui, ó. Correndo. Jabuti. Pensei que era o Jazz, velho. Que susto. Aqui, ó. Baixinha tá aqui também. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar aquele likeão. Fique com Deus. Um forte abraço do Mano Pó. E falou. Falou. Tchau. Eu só quero ver o que tem dentro desse baú. Pera aí. Só quero também ver o que tem dentro desse baú. Só rapidinho. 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 Ah, não tem nada, não. Eu pensei que eu ia ter bolinha de neve. Falou! Uou!